Agora, Folia de Momo em Salto. A tradição, mais uma vez, fez sucesso na cidade. Turistas e moradores adoraram o desfile dos bonecões da Barra. O evento foi cancelado por 2 anos por conta da Covid, mas deste ano retornou para a alegria dos foliões. Vamos ver como foi? Abre alas que eles estão de volta. Os bonecões de Salto animaram o povo no carnaval neste ano. Eles abriram a noite de folia na cidade com os personagens clássicos, figuras de Salto, famosos e outros do folclore. Um deles, inclusive, foi novidade, mas peraí que eu já conto. Primeiro vamos falar sobre a disposição do pessoal que carrega os bonecões pela avenida. Haja energia, hein? Eu tô muito feliz, é a tradição da nossa cidade, né? Poder estar aqui é um orgulho. A experiência é muito boa, não tenho que palavras que eu posso descrever esse momento. A tradição já tem mais de 70 anos em Salto. Depois de meses de preparação, os personagens ganharam vida na passarela do samba e ajudaram a manter viva a cultura da festa. Depois de tanto tempo de sofrimento com a pandemia, a gente poder ter o pessoal aqui sorrindo, as crianças se divertindo, olha, não tem preço. Uma das novidades do Carnaval de Salto neste ano é a nova passarela do samba, aqui na Avenida dos Migrantes. Por meio de votação online, o público escolheu e neste ano o local recebeu o nome de Passarela do Samba Caju, uma homenagem para uma figura bem importante aqui da cidade. Já com relação a quem veio assistir os desfiles, não preciso nem falar que o povo está esbanjando alegria. E foi o Caju que virou bonecão também neste ano. Dona Maria é esposa dele e desfilou para homenagear o marido que já partiu. É uma homenagem muito bonita. Agradeço o povo que votou, né, para chegar nesse ponto, né, que ele ganhou. Duas escolas de samba também passaram pela avenida. Muito samba no pé, descontração e aquele alto astral dos integrantes, nas alas e comissões. E a bateria alinhada para garantir o som da folia. 7 blocos carnavalescos seguiram pela passarela do samba. E para provar que o carnaval é sim para todos, teve desfile para incentivar a inclusão e o respeito às pessoas com deficiências. Um outro bloco abordou a diversidade para mostrar a importância de acabar com o preconceito. A folia reuniu cerca de 8 mil pessoas de todas as idades e aquele gostinho de voltar para a avenida na festa mais tradicional do Brasil. Tá muito bom, né? Muito, né? Perto de casa. Nossa, uma delícia. O carnaval tá muito bom e que esteja todo ano aí.